Água à vista! Presta atenção, homem. Essa é a fala certa. Minha Nossa Senhora de Aparecida. E é Deus Todo-Poderoso? Ou é outra coisa? Nenhum nem outro. Sou o narrador da história. Vou te acompanhar nessa viagem. Não me lembrava, sou... E eu? Sou caçador de nascentes. Caçador de nascentes? Criado de vosso mercê. E por que desse nome? Modo que eu sou um procurador por teimosia. Precuro as nascentes, os olhos bons. Precuro e até achar. E que roupa estranha é essa? Isto é roupa de viagem. O guarda-peito, pra não sujar a roupa. E o picuá, modo de eu levar as coisas. Ah, bom. Muito bem, seu caçador. Mas acho melhor você falar direito. Tem criança assistindo. Eu falo direito. Falo direito o meu dialeto caipira. Você que fale certo, seu. Perdão, seu caçador. Você está certo. Isso é próprio da sua cultura. E mole de mudar pra quê? Se dá pra gente se entender. E não me enche o picuá. E olha o que eu já descobri. Que boniteza. É tudo doce. A água do mar é salgada. E a do rio é doce. Deu até sede, só. Este é o fim do Rio Paraíba do Sul. Banha os estados de São Paulo, Minas Gerais e Rio de Janeiro. Da nascente até aqui, percorre 1.150 quilômetros. Cuidado! Essa água é suja. Não se pode beber isso. Seus olhos viram coisa ruim na água. O homem fez toda essa sujeira. Mas que raio de homem é esse? Só tem eu aqui? Você dormiu demais. Muita gente esteve aqui antes de você. Cheguei tarde, então? Falhei na minha missão? Ainda dá tempo. A sua missão é achar o zóio bão para que todos enxerguem que tudo ainda é possível. Ele já não falou que essa água é suja, pessoal? Então anda subir esse rio, caçador. Eu vou continuar subindo tudo isso, hein? Olhe na água. Tem mais gente subindo o rio com você. Mas que peixaiada bonita, só. É a pia banha, caçador. Como assim um peixe fora d'água? Esse bicho vai morrer. Morre nada. Olha, que isso aqui é dos bons. É só molhar de vez em quando. Mas aonde os danados vão? Nós estamos subindo o rio porque é época da piracema. Arda, mas você não está inventando essas palavras estranhas, não? Não, claro que não. Vou falar com a comadre internet. Ela sabe. Piracema. Piracema. Todos os anos no verão, os peixes sobem os rios até o local onde nasceram para desovar e assim criar mais peixes. Bom mesmo, son. E vai nascer um punhado de peixinho. Mas como é que eles estão nessa água suja, meu nosso senhor? Alguém tem que salvar os bichinhos. Então ande, caçador. Ache o zóio bom. Salve todo mundo. Tá bom, e eu vou salvar. Mas não me enche o picuá. Vamos, alguém põe o CD pra tocar? Ouço o som da mata dizer, ouça o grito do rio, o choro dos bichos também, querem dizer algo a nós. O pulsar da noite, o clarão, a dança do vento, a lua, as estrelas, o sol, querem dizer algo a nós. Vem
que cuidar da floresta, tem que cuidar dos bichos, tem que cuidar da água pra viver. Tem que cuidar da floresta, tem que cuidar dos bichos, tem que cuidar da água pra viver. Tira o zóio ruim, salva o zóio bom. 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 Até que o zóio bão de novo. Isso é obra do homem. É uma represa. Represa? Modo que se constrói um trem desse? Ah, comadre deve saber. A internet. Represa, um paredão barra as águas dos rios com o objetivo de regularizar a vazão da água para evitar enchentes, abastecer cidades e indústrias e também produzir energia. Mas quanta coisa incrível só. Incrível mesmo! Isso é necessário para o desenvolvimento do homem. Mas e as plantas e os animais? Calma, caçador! Existe um projeto de recuperação ambiental. Recuperação ambiental? Recuperação ambiental. Ambiental. A internet conhece tudo quanto é língua? Pesquisar. Órgãos governamentais e particulares realizam pesquisas e produção da flora e da fauna para manter o equilíbrio da vida na água e na floresta. Seu caçador, chega de brincadeira. Bota essas botas para trabalhar. Agora eu fiquei sozinho. Sozinho, seu caçador? Preste atenção. Só tem mato? Mato! Aí tem bromélia, tem orquídea. Dona Bromélia? Isso não é nome de mulher, é espécie da flora. Um sonho lindo em que vi, andava pelas matas daqui. As mangueiras, pitangas, ingás, sapucaia, embaúba, guatanã, banana, amora, limão, araçá, paineira, araucária, guapuru. Tudo isso forma a Mata Atlântica. Tá. A. Pesquisar. Mata Atlântica. Existia em toda a costa brasileira. Hoje resta apenas 15% preservada em parques estaduais e nacionais. É importante para o equilíbrio do meio ambiente, principalmente a mata ciliar, que protege a beira dos rios e as nascentes. Tem ainda centenas de espécies medicinais. E serve até para fazer remédio, só? E olha a bicharada. Mas isso é de deixar qualquer zóio bom de novo? É, a fauna local é rica. Um sonho lindo em que vi, tava com os bichos daqui. Vi jaguatirica, vi bicho preto, rico leão dourado, macaco muriquico, saque, João de barro, pipa, silvo, coleirinha, azulão, tico-tico do mato, pica-pau e gavião. Ei, leão não tem no Brasil. Tirem o leão já. E tem mula? Ter tem,
mas não é bicho típico da mata. Ah, é sim, a mula sem cabeça. Você acredita nessas coisas, seu caçador? Acredito em curupira, saci, tudo protegendo as árvores e os bichos. Mas quem arranjou um saci branco? Amiga, eu também levei um susto. Ai, minha Nossa Senhora é Aparecida. Só que tudo isso corre o risco de acabar. Por isso, temos que fazer alguma coisa. E eu vou fazer. Vou achar o zoibão e salvar todo mundo. O que essa terra tem? O que essa terra dá? Histórias e causos do povo do lugar. Tem saci pererê, mula sem cabeça. Curupira, tem boitatá, tem iracema. Tem folia de reis, também tem congada. Tem viola, caipira, tem jongo e catira. E o que é agora? Mas não adianta só eles, não. Cada pessoa tem que fazer sua parte também. E eu vou fazer. Vou achar o zóio bom e salvar todo mundo. Ô, lindura! Quanta coisa que nós não vivemos na cidade, hein, caçador? Maiara, que você tá falando em guarreu? Nossa, é mesmo? O seu jeito de falar caipira é muito forte. E não é? Meu pai falava assim. E antes dele, o pai dele também falava assim. Carculho. O doutor deve ter ouvido falar esse tardinhenga, tu? É, não, senhor. Então, seu ensino, porque nisso eu sou professor. A minha fala caipira é um dialeto que vem do nhenga-tu. Nhenga-tu. É uma misturança de língua de índio, português e espanhol que foi falado no Brasil lá na época das agaias. Caipira não é bobo, não. Nós aprendemos com a vida. Quando não sei alguma coisa, pergunto pra comadre. A internet. Se quiser saber mais, digite na internet. Nhengatu. Então se volta a andar que nós está chegando. O zóio bom. Vamos, quero chegar logo, tá acabando a história. Caçador, aqui é aqui é onde... Carmo, espera aí. Essa é boa. Beba tudo. Obrigado, seu caçador. Eu tava precisando. Depois desse pique, eu cansei. Aqui é uma bica d'água. A água vem limpinha. Estamos chegando na nascente. O zóio bom, tão pertinho. Isso mesmo. Espere por mim. É só um zoinho d'água. É o principal zóio do Rio Paraíba do Sul. Enguar esse. Existe outro punhado por aí afora. Nasce limpinho e desce até desaguar no mar. Onde eu comecei a viagem? Isso. Calcule só o quanto esse zoinho é importante. É aqui que nasce as plantas, os animais, o frocore e até o homem. Está pensando no que agora? Eu achei o zóio bom, mas como é que eu vou salvar todo mundo? Você não está sozinho. Fazendo a sua parte, você ajuda a salvar as águas e o mundo. A minha parte. Eu cuido desse zóio bom? E você vai cuidar do quê?
Água de nascente, água corrente, água cristalina, água de piscina, água de mar, curva de rio, água pra beber, água pra benzer. Água pra plantar, água pra colher, água pra lavar, água pra curar, água doce, água salgada, água enluarada, água ensolarada, água de Piracema, água morena, água é bom, cuidar é um dom. Ouço o som da mata dizer, ouça o grito do rio, o choro dos bichos também querem dizer algo a nós. O pulsar da noite, o clarão, a dança do vento, a lua, as estrelas, o sol querem dizer algo a nós. Tem que cuidar da floresta, tem que cuidar dos bichos, tem que cuidar da água pra viver. Tem que cuidar da floresta, tem que cuidar dos bichos, tem que cuidar da água pra viver. Tira o zóio ruim, salva o zóio bom. Tira o zóio ruim, salva o zóio bom. Tira o zóio ruim, salva o zóio bom. Tira o zóio ruim, saca o zóio.